A todos e a todas, queria dizer que é um imenso prazer estar nesse dia de hoje, né? Vai ficar para a história, dia 1º de julho de 2020, o primeiro webinar de ensino da biomecânica, né? Estou falando aqui em nome de toda a diretoria. Infelizmente, o professor Fernando de Fenteller teve um probleminha técnico, mas aí eu faço as boas-vindas em nome de todos os membros da sociedade. E gostaria de passar a palavra agora à professora Karine, que foi a mentora, né, que lançou a sementinha dessa proposta, né, Karine? Passo a palavra a você. Sejam todos bem-vindos. Boa noite, é com muita alegria que eu dou as boas-vindas a vocês. Esse primeiro webinar de ensino de biomecânica, ele é fruto de um esforço coletivo dos membros da diretoria da SBB, germinado a partir de uma sementinha que eu plantei, como disse o André, na nossa comissão de ensino, sobre os desafios que estudantes e professores estão enfrentando nesse ensino remoto emergencial de biomecânica, privados de laboratório, privados de aulas práticas, de equipamentos e até mesmo de alguns programas específicos, né? O objetivo do webinar é que a gente possa se encontrar para partilhar experiências de professores, alunos de graduação, de pós-graduação, nessa nova maneira de ensinar e aprender biomecânica que foi imposta a gente pela pandemia. Participem, deixem suas questões nos comentários. E eu desejo um ótimo webinar a todos e todas. Pessoal, então, dando sequência aqui, dando início, né? Gostaria de apresentar nossos convidados da nossa primeira mesa de ensino na graduação, professora Maria Isabel Orselli, bem-vinda. Professor Roel Álvares, nosso amigo, bem-vindo. E professora Ana Maria Siriane, sempre um prazer, bem-vinda também. Tá? Para iniciar aqui o nosso bate-papo, só vou explicar um pouquinho como é que vai funcionar a dinâmica, tá, pessoal? Cada palestrante ele vai abordar o tema por 15 minutos. E aí, dentro desses 15 minutos, eu, como mediador, vou ficar ali de olho no nosso chat com as perguntas. E ao final de cada palestra, vou selecionar duas perguntas que serão realizadas ao nosso convidado. Tá certo? Então, a primeira fala será da professora Maria Isabel Orselli. Pode iniciar. Boa noite a todos e todas. Eu gostaria de agradecer bastante o convite da sociedade, também, né, na forma da comissão, né, que chamou a Karine, lembrou, então, de mim, que eu tenho trabalhado bastante com. Tenho tentado resolver algumas questões dos desafios de ensino de biomecânica já tem um tempo, vou apresentar um pouquinho isso para vocês. E a ideia é compartilhar um pouco da experiência. Eu já estou ensinando no modo emergencial online, já tem 3 meses. Então, um pouco compartilhar essas experiências e também falar um pouquinho do que eu já vinha fazendo antes da gente entrar nesse modo, né? Bom, o ensino da biomecânica, ele por si só, ele é desafiador, né? Então, a gente tem uma área que ela é interdisciplinar, e aplicada na sua essência, né? Então, na biomecânica, a gente vai estudar sistemas biológicos que estão sob ação de forças e a gente quer entender o movimento e a deformação que esses sistemas biológicos sofrem. Então, o objeto da biomecânica, eles são tecidos, sistemas, órgãos, né? A gente tem um especial interesse no sistema musculoesquelético, que faz o corpo humano entrar em movimento. E o movimento do corpo humano estudado dentro de um determinado contexto também é o interesse da biomecânica. Para estudar esses sistemas biológicos, né, a gente precisa integrar conhecimento de diversas áreas. A gente precisa entender o objeto de estudo, então a gente precisa saber anatomia, fisiologia, cinesiologia, controle motor, mas a gente também quer estudar o movimento e a deformação. E para estudar o movimento e a deformação desses corpos, a gente precisa
os conhecimentos da mecânica, da física. Então, a gente precisa saber princípios do movimento de corpo rígido, sistemas de muitos corpos integrados, como a gente estuda esse movimento, entender um pouco de ciência e resistência dos materiais, mecânica dos fluidos, técnicas de modelagem, né? E para integrar esses dois corpos de conhecimento, a gente vai usar princípios básicos do cálculo diferencial, diferencial integral, métodos de cálculo numérico, a gente vai precisar de programação, né? E isso tudo torna o ensino de biomecânica desafiador, porque quando a gente está na graduação, o que, que a gente quer é introduzir os princípios da biomecânica. A gente quer que o estudante se interesse pela área, não só aprenda, mas a gente tem essa, né, gente que gosta da biomecânica, gostaria que os estudantes se interessassem pela área. A gente quer, então, formar profissionais, então a gente acaba focando em uma ou mais das sub-áreas da biomecânica, mas a gente também quer ensinar esse futuro profissional como que a gente, como que ele usa a biomecânica na sua área de atuação. Então, nós, né, que ensinamos biomecânica, que fomos formados, a gente tem um corpo de conhecimento bastante amplo e a gente chega na graduação e precisa passar esse conhecimento para estudantes de uma área específica, né? Então, a gente... A biomecânica interessa a várias áreas do conhecimento, né? Mas a gente pode ver profissionais, eu destacaria aqui que profissionais de educação física e esporte aprendem biomecânica na graduação, profissionais da futuros profissionais, né, de fisioterapia, terapia ocupacional, engenharia, em especial engenharia biomédica, física médica, né? Então, ensinar a biomecânica, então a gente, o estudante chega para a gente e a gente tem que ensinar para ele alguns desses princípios que eles não têm tanta experiência às vezes, né? Então, se você pega um estudante de educação física, fisioterapia e terapia ocupacional, você vai ter que ensinar conceitos de mecânica. Em contrapartida, dependendo da engenharia ou da área da física de que vem esse profissional, esse futuro profissional que vai se formar e precisa aprender biomecânica, ele também não tem conhecimento das áreas, do corpo de conhecimento sobre os sistemas biológicos. Então, você também tem que ensinar isso. Então, por si só, isso é desafiador, né? E como a Karine falou, a gente está longe agora, nesse momento, dos instrumentos que a gente costuma usar nas abordagens experimentais para capturar o movimento, perceber as forças, né, medir as forças, medir deformações, né, que esses sistemas, tecidos, né, estão sujeitos. E a gente também, às vezes, está longe de certos recursos com os quais a gente está acostumado a trabalhar, quando a gente usa, né, uma outra abordagem que não é experimental, que é a abordagem da modelagem e simulação. Então, softwares, recursos computacionais, né? Só que esse problema que a gente enfrenta hoje dando aula online é o mesmo problema que professores em início de carreira, né, enfrentam quando estão montando seus laboratórios. É ter que ensinar a biomecânica com menos recursos do que os recursos que talvez eles viessem trabalhando durante a sua formação, no mestrado, no doutorado, ou mesmo iniciação científica e formação durante a graduação, né? Bom, então, esses desafios de biomecânica, eles estão colocados, a gente tem desafios no ensino que também já estão colocados, então, a gente já tem, nós, professores, já estamos tendo que nos reinventar, né? Porque essa história de você ficar na sala de aula passando conhecimento, os alunos repetindo, recebendo isso passivamente, a gente vê que não é tão produtivo. A gente entende que o aluno tem que participar, ser mais ativo nesse processo de ensino-aprendizagem. A gente quer também formar estudantes e profissionais autônomos, né, proativos, e todas essas dificuldades, elas já estão colocadas, né?
Quando a gente vai para o ensino online, esse ensino também é desafiador. Só que agora a gente entra numa situação emergencial. Então, nós, dentro, a gente já tem esses desafios todos. De alguma forma, a gente já vinha pensando sobre isso, mas a gente entra numa situação de emergência que a gente tem que reinventar o modo de ensino num contexto online, né? Que a maioria de nós não está acostumado, e com esse cenário que não é só o cenário de uma pandemia que outros lugares estão sujeitos. A gente está num cenário bastante particular dentro do Brasil, né? Então, a gente tem que lidar com tudo isso e com toda a carga emocional de estar numa situação emergencial no Brasil em 2020, né? Bom, e daí dentro do ensino emergencial, eu destaco que, bom, há 3 meses atrás, vou só pedir, por favor, para a gente voltar no slide anterior, há 3 meses atrás, a gente estava, muito obrigada, a gente estava, né, foi pego um pouco de surpresa, e a gente vai, né, alguns professores tiveram que se reinventar, então, e montar suas aulas e começar a se planejar. Então, muitos de nós tivemos pouco tempo de planejamento, né, foi de uma hora para outra. Agora a gente tem professores e alunos em ambientes de estudo, né, e trabalho que não são os ambientes adequados. Então, professores e alunos que têm ambientes compartilhados, às vezes o computador ele é um único para a família toda, tem estudante que não tem computador, então ele está estudando pelo celular, o acesso que as pessoas têm à biblioteca, ao material didático, ele foi dificultado, né? Então, fora todas as questões, então, que o isolamento, as questões psicológicas, de concentração, que o isolamento gera, oscilação de acesso à internet, a luz acaba, a gente tem que fazer alguma coisa. Então, todas essas dificuldades, elas vêm agora com esse ensino emergencial. E, agora, como a Karine falou, e se a nossa disciplina, além de tudo, tem atividades práticas? Prevê atividades práticas, né? Agora, a gente está fora do laboratório, a gente não tem acesso ao laboratório. O que a gente vai fazer? Então, eu vou dar um pouco, eu vou falar, eu vou tentar trazer algumas dicas, algumas coisas que eu já tentei usar e deram certo, outras que eu pensei um pouco, né, eu vou tentar trazer para vocês, mas primeiro eu vou falar um pouco qual foi o meu contexto, né, porque eu acho que também traz um pouco de experiência para todo mundo. Então, a universidade em que eu dou aula, ela tem o recurso tanto do Moodle quanto do Microsoft Teams, e a gente começou a usar essas duas plataformas. Precisou de um tempo para se adaptar, porque alguns professores estavam já usando o Microsoft Teams, mas a gente tinha mais experiência no Moodle. O que eu senti é que o Microsoft Teams é uma ótima, foi uma ótima plataforma para dar aula. Eu demorei para sair do Moodle e ir mais para o Microsoft Teams, porque eu estava mais acostumada com o Moodle, e na hora que você está né, apagando incêndio, você tem que aprender mais uma coisa, então fica, né, você tem que pensar, bom, vou aprender, não vou aprender, então eu fui transitando aos poucos, e hoje as aulas estão sendo gravadas, e elas ficam gravadas pelo Microsoft Teams, eu disponibilizo algum material por lá, eu faço atividades por lá, mas eu armazeno todo o material no Moodle, porque o Moodle, para mim, parece alguma coisa, um recurso em que eu consigo orientar melhor o material, tá? Eu dou várias disciplinas, então eu tive várias experiências, eu tive turmas de início, turmas de final da graduação, eu tive bastante dificuldade no início com as disciplinas que envolvem física, porque eu dou aula de mecânica em vários níveis, e resolver exercício de mecânica fora da lousa
é muito complicado. Eu me adaptei adaptando compartilhamento de tela e PowerPoint, escaneando mesmo resolução de exercício feita na mão e explicando. Então, eu fui tentando pegar recursos e adaptar, né? Então, são algumas questões que vocês vão encontrar quando professores, né, quando forem tentar dar aula e precisarem expor um desenho, um esboço, vocês vão ter um pouco dessa dificuldade, né? A realidade dos alunos na minha instituição, ela foi aproximadamente homogênea, então os alunos tinham computadores, eram poucos alunos que tiveram dificuldade de acesso ao computador, mas eu tive alunos que saíram da cidade, foram mais para o interior, eu estou no interior do Rio Grande do Sul, então eles foram mais para o interior, e daí eles tinham dificuldade da internet. Eu dou disciplinas em que o material é em inglês, e aí, nessa situação, foi um problema, né? Eu tenho uma questão muito grande ainda, porque a biomecânica, como ela tradicionalmente está nas áreas de educação física e fisioterapia, né, aqui no Brasil, a gente tem bastante livros traduzidos e bons nessa área, mas os livros que estão mais voltados para engenharia, eu dou aula nos cursos de engenharia, eles estão em inglês. Então, eu tive essa dificuldade, né, então até levanto então, a bandeira que a gente precisa dar acesso, né, com relação à língua, né, ao material também, os cursos de engenharia. E depois de um tempo, eu tive muita dificuldade no começo, eu dou muitas disciplinas, é trabalhoso, no final, eu percebi que eu comecei a pegar o jeito. Então, hoje, eu tenho alguma ideia do que poderia dar certo, algumas coisas eu testei, outras coisas eu acho que podem dar certo, né? Então, eu estou jogando ideias também, compartilhando as minhas ideias e reflexões com vocês. Bom, a gente quer, né, em biomecânica, a gente quer fazer uma análise do movimento, a gente quer fazer uma medida de força, então a gente costuma fazer medidas no tempo, né? Então, a gente mede o movimento no tempo, a gente mede a força no tempo. Então, a gente costuma trabalhar com séries temporais, análises gráficas, né? E a biomecânica, né? Os conceitos da mecânica, eles vêm não só para a gente entender o movimento, as cargas que estão sujeitas, as estruturas do corpo, os sistemas, os órgãos, né? Mas ela te dá uma ferramenta para medidas quantitativas, né? Então, a gente quer ter uma medida mais objetiva, que permita, né, a gente julgar, tomar decisões, no caso da área clínica, que tenha uma melhor decisão clínica, né? Bom, só que agora, talvez, quem sabe, longe desses equipamentos, longe da possibilidade de fazer essas medidas e trabalhar com essa grande quantidade de dados, eu acho que é uma boa hora para treinar a observação. Eu tenho trabalhado já em biomecânica há um bom tempo, no início da disciplina, a importância da avaliação qualitativa, da observação, tá? E daí, alguns softwares que podem ajudar, porque eles pausam, né, o vídeo, né, ou você consegue filmar e pausar, são o Tracker, o Kinovea, o Dartfish. Aqui tem um software bonitinho que eu encontrei, mas eu não. É um aplicativo, na verdade, que eu não testei ainda, que chama Biomechanics Augmented Reality, que é para ajudar na tomada de decisão clínica. Então, esse é um aplicativo, se vocês quiserem ir no Google Play e tentar procurar. O Dartfish tem para celular. Então, esses dois, o Dartfish e o Biomechanics Augmented Reality, são recursos que você pode usar sem computador, tá? Tem outros, né, que podem usar, sem o computador. O Tracker e o Kinovea precisam do computador. Kinovea só roda no Windows, né? Ele não roda no Linux, eu uso Linux. O Tracker, ele é um app para física, mas ele é super bom.
e ele pode ser usado. Então, ele permite medidas, medidas simples. A gente pode fazer, em vez de fazer uma medida de uma série temporal, fazer num instante, né, de tempo, numa determinada situação, e tirar conclusões observando. Então, acho que é uma boa hora para treinar a observação. Você quer medir? Você pode usar seu celular, né? O celular, ele tem acelerômetro, ele tem câmera, e a gente, há não muito tempo atrás, eu me formei usando câmeras de vídeo, né? Que não eram sistemas optoeletrônicos, né? Então, a gente, há pouco tempo atrás, a gente usava esse recurso, a gente pode usar ele para fazer análises em casa, né? Então, o aluno com o próprio celular, ele pode ter acesso ao acelerômetro do celular, ele pode exportar os dados na forma de um arquivo texto, esse arquivo texto ele pode ser trabalhado numa planilha. Então, planilhas podem fazer mais do que vocês imaginam, a gente consegue calcular ângulos usando planilha, né? A gente consegue calcular velocidade, né? Fazer uma derivação numérica tranquilo, calcular uma velocidade, uma aceleração, não é nada complicado, fazer uma integração, até resolver equações diferenciais mais simples, a gente consegue fazer com aproximações simples numa planilha do Excel, então elas fazem bastante coisa, tá? Com relação ao celular, eu destaco aqui o Physics Toolbox, que eu conheço, e eu sei que dá para exportar os dados em arquivo texto e abrir numa planilha. E tem esse Lab for Physics, que eu achei bastante interessante e não testei. E apareceu também um aplicativo da Universidade de Valência, né, do grupo de biomecânica de lá, para escanear pé e fazer medidas no pé. Esse eu não testei, mas eu fiquei bastante curiosa, tá? Eu sugiro que vocês trabalhem com softwares e dados abertos. Então, se os seus alunos tiverem a possibilidade de baixar algum software, baixem o OpenSim, porque o OpenSim, no OpenSim você tem recurso para fazer gráfico, você tem o recurso para visualizar o movimento, tá? E vocês podem usar o OpenSim. Se vocês precisam de dados abertos, tem diversas formas de conseguir. Se a universidade de vocês tem acesso ao IEE Dataport, o IEE Dataport, ele tem vários bancos de dados, dados que vocês podem usar, inclusive para fazer pesquisa, num momento que vocês não têm acesso a um laboratório. Algumas outras ideias que eu acho interessante, que não se encaixam naquelas que eu separei, você pode pegar no YouTube algumas coisas. Então, a figura que vocês estão vendo aí de um rapaz saltando com um dado de uma plataforma de força é um vídeo do YouTube. Você consegue enxergar o movimento e consegue enxergar o gráfico sendo formado ponto a ponto. Então, são estratégias. Tem vários vídeos assim no YouTube. Eu uso esse numa atividade que eu dou em biomecânica. Vocês podem tirar os dados de artigos científicos. Então, existem alguns extratores de dados. Então, o Webplot Digitizer, você não precisa baixar nada. É um recurso online. E uma ideia se vocês quiserem usar o TeamViewer, ele permite acesso remoto, né? Então, a Karine vinha mencionando, né, nas nossas reuniões sobre como fazer acesso remoto, se seria interessante um acesso remoto. O TeamViewer, ele tem aplicativos para o celular, inclusive, você pode acessar o computador do celular. Então, eventualmente, você pode disponibilizar o seu computador para ser usado por outra pessoa com o celular. Tem que testar, esse eu não testei, tô jogando a ideia, tá? Bom, para finalizar, eu tenho que dizer para vocês, pensem na solução, nas suas soluções. As soluções vão ser individuais, vocês têm que conhecer a realidade de vocês e tem que reconhecer os recursos que vocês têm. O que funciona para um, não funciona para outras pessoas, tá? Então, a dica que eu dou é avaliar os recursos que a turma tem acesso, faz um diagnóstico antes, avalie os recursos que você tem na sua casa, na sua instituição, material didático, tecnologia que você vai ter acesso,
conversa com seus colegas e os alunos que já passaram por isso para você ter uma ideia e ter novas, pensar em novas formas de ensinar. Faça isso durante todo o processo, faça esse diagnóstico continuamente, é importante. Agora, para você planejar, então você precisa conhecer direitinho, né? Conhecendo os recursos que a turma tem, bom, você vai fazer um planejamento inicial e depois você pode modificar dentro dos recursos que a turma tem. Então, vejam se eles vão ter acesso a computador, celular, como que é a questão dentro de casa, né, do compartilhamento de espaço. Considere a sua também no seu planejamento. Tenta organizar com antecedência, se for possível. Algumas pessoas não vão poder. Então, separe material que vai precisar com antecedência, defina como você vai contornar alguns problemas e considera aproveitar o máximo tempo de aula, né? Se planeja para aproveitar aquele tempo, tá? E planeje, cria um canal rápido de comunicação com a turma, pelo WhatsApp, talvez. Defina as regras com eles, então como você vai solucionar problemas e evita muito tempo de aula expositiva. Então, usa uma interação na sala de aula, tá? Faça aula síncronas e aproveite a sala de aula invertida para eles se prepararem antes e vocês aproveitarem o tempo de sala de aula. Obrigada. Obrigado. Obrigado, Isabel. Ótima fala pela contribuição. A Isabel, assim como eu, é física, né? De formação. Sim. Tem esse desafio aí de lecionar a biomecânica em diferentes, né, cursos. Isabel, eu vou adotar aqui uma estratégia um pouquinho diferente, peço perdão a todos. Eu vou pedir a Isabel que responda lá no chat os questionamentos que foram realizados, tá? Em virtude do tempo. E aí já vou a palavra para o Roel iniciar, tá bom? Podem proceder, tá sim? Respondo sim. Obrigado, viu, Isabel? Imagina. Muito obrigado. Roel? Aqui estamos, tudo bem? Pode iniciar, então, sua fala. Muito obrigado. Uhum. Por ter o convite. É uma honra para a gente ter representantes da América Latina. Ok, espero que se escuche bien. El título de mi presentación es Ideas para enseñar los tiempos modernos. Entonces, vamos a ver. Ahí está. Entonces, muy obrigado por el convite. Certo, eu penso que esta é uma super boa oportunidade para compartilhar. Parece que não se está vendo o que eu quero que se veja. Aí está. Ok, son ideas para enseñar los tiempos modernos. Para comenzar, yo quiero hacer algunos statements, ¿sí? Yo no soy profesor, yo soy fisioterapeuta. Estudié fisioterapia 20 años y más atrás, pero yo soy un académico que enseña, entonces yo tengo conciencia de eso, que no necesariamente tengo todas las habilidades para el ensino, mas eu trato de fazer meu melhor esforço, porque o objetivo de um ensino é, para mim, ajudar a meus estudantes para aprender. Como você pode já ouvir e ver, eu não falo português, mas eu lido com português, ok? Eu pretendo que falo português somente em minha mente. Eu creio que falo português, mas eu estou muito seguro que eu falo muito mal, terrível, mas eu não tenho vergonha de tentar me comunicar, assim? Então, se você vê qualquer erro, qualquer coisa que está errada nesta apresentação, não é minha culpa, é a culpa de Google Translator, ok?
que isso quede muito claro agora mesmo. Então, o overview da apresentação tem com três coisas fundamentais que são para mim. Primeiro, la diada professor-aluno, esta relação especial entre aluno e professor que tem que ter confiança mútua, sim? Provavelmente uma ou duas ideias para o processo de ensino-aprendizagem. E, por supuesto, eu quero compartilhar com vocês uma experiência de intervenção. Tradicionalmente, a diada professor-aluno é vertical. Sempre porque o professor, goste ou não goste, vai ter um pouco de poder, sim? Vai ter poder porque vai a qualificar, vai pôr grado, sim? Vai estar fazendo um juízo do aprendizagem do aluno. Mas eu penso que isso tem muito ego, porque estamos fazendo o juízo do aprendizagem de nossos alunos, mas estamos considerando uma relação vertical. Eu gosto muito mais, eu creio fielmente, de coração, que se a diada é horizontal, professor-aluno, é muito melhor. É melhor para o professor, é melhor para o aluno, é melhor para todo mundo, sim? Porque a aprendizagem vai ser melhor, vai ser mais significativo. Então, eu penso que o problema do ego, sim, é quando nós não sabemos manejar o ego. Porque o ego é algo muito importante. Se você não tem nada de ego, você está enfermo, sim? Tem depressão, tem todas essas coisas. Todo mundo precisa de ego. Mas penso que para que esta diada funcione muito bem, nós, professores, temos que tirar a I para embaixo da colina e quedarnos somente com o go. Então, dessa forma, vamos a ter uma melhor relação com nossos estudantes. Então, nós temos algumas alternativas para fazer. O que podemos fazer? Não todo mundo tem humor, mas o humor é algo que está bastante bem estudado nos processos de ensinança, de ensino, sim? Mas é aqui problema. O humor é algo muito sério, não é improvisação. Então, você tem que ter cuidado com esta ferramenta, né? Porque você tem múltiplos caminhos para lograr a aprendizagem ou a retenção do conhecimento do estudante, mas também tem múltiplos caminhos em la qual você pode errar. Por exemplo, quando você é um professor que tem muito humor, tem muitas possibilidades também de estar aqui, tem um humor inapropriado. Todo mundo faz errores, mas quando você tem um humor inapropriado, nunca, nunca vai a lograr melhorar a aprendizagem dos estudantes. Então, tem que ter cuidado com isso, mas é uma ferramenta muito importante. Vários artigos já falam de que quando o ambiente na aula é percebido como um bom ambiente, o professor tem humor, eles têm maior taxa de retenção do conhecimento e também têm mais motivação para aprender. Então, em tempos modernos, tudo é diferente. Nós, professores, eu estou fazendo classes, aulas, estou dando aulas por mais de 15 anos para fisioterapia, medicina, enfermeria, terapia ocupacional, etc. Então, o mundo vai mudando, alunos vão mudando. E os alunos agora não são os mesmos que os alunos quando nós éramos estudantes. Então, isso é problema. É problema para mim porque eu quero ajudar a aprender a meus estudantes. Então, procurando alternativas onde o ganador seamos nós, não somente eles ou eu, sino que a diada professor-aluno aparece flipped learning, sim? Ou aprendizagem invertida.
Se você não gosta de aprendizagem invertido, você, eu penso que tem que gostar, porque este é o logo oficial de um dos movimentos internacionais de Flipped Learning, e tem os mesmos colores que a Sociedade Brasileira de Biomecânica. Então, eu não vejo nenhuma razão para que você não goste. Então, o que é Flipped Learning? Sim, é basicamente é um recurso pedagógico, sim, em qual a instrução direta que você normalmente dá para um espaço coletivo, a aula que normalmente se dá, vai a mudar para uma aprendizagem individual do estudante. E, posteriormente, vai ter um espaço resultante com todo o mundo, onde você tem que ser um facilitador para a transformação desse ambiente interativo, em qual o educador, o professor, orienta a los alumnos con nuevos conceptos y nuevas formas para ser aplicados de manera creativa y participativa. Uno de los mayores errores o malentendidos de Flipped Learning es pensar que es lo mismo que aula invertida o Flipped Class, ¿sí? Mas no es lo mismo, porque todo mundo já ha usado alguma herramienta de Flipped Class. Por exemplo, enviar um vídeo. Então, o estudante vai olhar esse vídeo previamente, depois vai à universidade, dá a vela e participa da aula que você dá. Ou também, todo mundo já fez enviar artigos previamente de aula, não é? Mas Flipped Learning não é somente enviar vídeo, porque você está fazendo uma nova interação entre estudantes, conhecimento e professor. Então, os alunos têm mais oportunidades de obter melhores competências, como, por exemplo, análise, estudo de casos e tudo isso. Se você quer fazer Flipped Learning, você tem 4 pilares. E esses 4 pilares, há um checklist, uma checklist que é de muita ajuda, porque me permite olhar como eu estou fazendo meu ensino, sim? Se eu dou os espaços corretos, por exemplo, a retroalimentação. Muitas vezes professores têm muitas coisas na cabeça e esquecem fazer retroalimentação efetiva para os estudantes. E a retroalimentação efetiva tem que ser também em um tempo adequado. Não pode ser muito perto de outra avaliação, etc., etc., etc. Então, agora eu quero compartilhar com vocês um pequeno projeto que foi feito este ano em tempo de pandemia. Não foi concebido para tempo de pandemia, só nós tivemos que modificar rapidamente algumas coisas. Então, implementação de estratégias pedagógicas de aprendizagem invertido e aprendizagem entre pares para abordar as competências de análise e autonomia em estudantes de biomecânica e fisiologia articular de la carrera de kinesiología. Então, você tem 4 etapas fundamentais. Diseño, que, como, quando, que coisas vai ensinar, selecciona essas coisas. Implementação, vídeos, lectures, testes e aprendizagem basado em problema. E depois tem evaluação. Então, aqui é somente um exemplo, como este, onde este vídeo, sim, vou pegar este vídeo, foi entregado a los alumnos uma semana antes de el aula, que foi pelo internet. Então, com uma semana antes de tempo, eles puderam olhar este vídeo que é de 5, 7 minutos,
tivemos que tomar aspectos deste vídeo, fazer uma leitura autônoma em classe. Este vídeo foi feito com uma melhor qualidade, assim, tem diferentes acciones e tudo isso, então está ajudando para aprender algumas coisas. Mas, como foi tempo de pandemia, nós não pudemos filmar isso no estúdio, então tem que fazer uma modificação rápida, e foi fazer vídeos no iPad, onde no iPad você tem aplicativos, tá, põe slide, põe sua voz, e é muito bom porque você pode poner 3D models em tudo isso. Então, os estudantes olharam estes vídeos, leram um artigo ou um capítulo de um livro. Uma semana, voltaram para a aula. E depois, quando voltam para a aula, por supuesto, tem um teste de alguns conhecimentos para ter segurança que eles efetivamente olharam os vídeos e tudo isso. Eu perdi mi mouse. Eu tenho um probleminha aqui tecnológico. Não sei o que aconteceu. Too bad. Mi computadora trancó, no es broma. Wow. Aquí, ¿você puede escuchar? ¿Se puede escucharme, no? Sí, sí, Joel. Sim, mas minha computadora trancou, então não posso passar nenhum slide, nada. Sem problemas. Eu acho que se você pode tentar sair do modo de compartilhamento e retornar. Não posso. Tá certo? Não posso, porque... Sem problemas. Então pode ser problema algum, Roelo. Ótima apresentação. Acho que você pode seguir só falando, se não for problema para você, né? Seguir só com a fala. Ok. Okay. Sem necessidade de usar os slides, pode ser? Sim, sí, não há problema. Então, desculpem por o problema de tecnologia, mas o computador parou. Não tenho acesso a slide, não tenho acesso a nada, não tenho acesso a vídeo, eu não estou vendo nada neste momento. Mas, então, o que estava dizendo é, nosotros dimos estos vídeos una semana antes de la aula formal para los estudiantes. Ellos olearon estos vídeos y hicieron una lectura de un capítulo de un libro. Después, cuando era el día de aula, ellos tuvieron un pequeño teste para seguridad de que habían leído y oleado los vídeos antes. Y hacíamos un aprendizaje basado en problemas. ¿Ok? Então, a aula foi dividida em Zoom, sí? Em múltiplos pequenos grupos. Para cada grupo trabalhou em um problema diferente. Por exemplo, análise de pés plano, marcha com tacones, running com uma técnica com hiperpronação, etc., etc., etc. Então, eles tiveram trabalho independente por 45 minutos, mais ou menos. E esses 45 minutos, eles tiveram que fazer análise de novos vídeos, ¿sí? Por exemplo, do running,
tuvieron que contestar algunas preguntas que fueron previamente diseñadas y tuvieron que discutir entre ellos. Y después, en la segunda hora, los grupos tuvieron la oportunidad, ¿sí?, de compartir cada uno de esos casos clínicos que ellos trabajaron. Entonces, después de esto, que nosotros fiz una evaluación del proyecto, porque yo pienso que una cosa para mantener la horizontalidad de la diada profesor-estudiante es que nosotros profesores tenemos que hacer más escuchar, ¿sí?, más escucha a nuestros estudiantes. Entonces, hicimos una evaluación donde preguntamos sobre actitudes de autonomía, si ellos gustaban de nuevas formas de ensino. Por supuesto, también cosas particulares y específicas del proyecto. Por ejemplo, si los vídeos estaban ok, si el longo de los vídeos estaban ok, si ellos pensaban que habían aprendido de buena forma, etcétera, etcétera, etcétera. Los resultados preliminares son bastante buenos, muestran que la mayoría de los estudiantes gustan de nuevas técnicas de aprendizaje. Yo pienso que el aula, lo que en español se dice clase magistral, esta palestra que normalmente todo profesor, porque es más fácil, es más fácil, sí, hacer muchas slides y ya, y hablar, pero el aprendizaje no es significativo, no tienen todos los estudiantes oportunidad de discutir y de hacer preguntas, ¿sí? Entonces, la evaluación de este proyecto hasta ahora es muy buena. Nosotros hicimos tres intervenciones en tres unidades particulares. Entonces, ahora mismo estamos diseñando las actividades para el próximo semestre. Y eso es. Dar las gracias nuevamente por la invitación y por supuesto esto no es un trabajo que yo haga solo, un trabajo en equipo de biomecánica de la universidad. Ahí usted olió a profesor Alejandro Troncoso, que es un líder para este proyecto, también Silvana Freire, que ella nos ayuda mucho y ella nos introdujo en este tema de flipped learning y todo eso. Entonces, solamente mensaje para casa. Hay que olear nuevas alternativas para poder compartir mejor con nuestros estudiantes en una mejor relación y ver el uso de nuevas alternativas de ensino. Eso, como dije previamente, mis disculpas, no sé qué pasó aquí, yo tengo un poco de pena por esto, pero está bien. Roel, fique tranquilo, aqui no Brasil tem um apresentador que diz que quem sabe faz ao vivo, e foi uma honra, né, ter o presidente da Sociedade Chilena Ciências do Movimento falando para a gente, né, sobre os meios e suas experiências de flipped learning, e como eu disse, pessoal, anteriormente, eu vou adotar uma abordagem aqui um pouco diferente do que eu disse inicialmente, né? Ao invés de colocar as perguntas agora, o professor Roel, vou passar a palavra à professora e amiga Ana Maria. Eu estou na dúvida se eu ponho o óculos ou se eu tiro o óculos. Gente, muito boa noite, queria agradecer todo mundo que ainda está por aqui e vou começar já a minha apresentação. Deixa eu só ver o que eu consigo fazer aqui. Acho que vocês devem estar me vendo. E, bem, eu sou a professora Ana Maria Siriani, estou na Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto e faço parte de um grupo que se chama Centro de Desenvolvimento Docente para o Ensino, e a minha missão hoje é falar um pouco a respeito de avaliação. E aí eu trouxe essa tirinha do Calvin, porque eu acho que tem muito a ver com o que a gente vai conversar agora, né?
em que ele está se questionando, né? A professora está passando os boletins e ele fala assim, nossa, mas nota? Ele assim, como assim nota, né? Ah, é, tudo que a gente está fazendo está sendo avaliado, tem nota, o que, que você acha? Mas eles não vão dar um semestre para a gente praticar, para a gente aprender, né? Como é que vai ser avaliado? Então, o Roel já falou um pouco disso, falou a respeito da necessidade da gente alinhar os nossos objetivos de ensino com as oportunidades de aprendizagem e agora lembrar que a avaliação ela é um espelho, né, daquilo que a gente ensinou e das oportunidades que nós oferecemos para os nossos estudantes. Então, se a sua disciplina é uma disciplina de habilidades essencialmente cognitivas ou mais teóricas, então você vai escolher métodos de ensino que são compatíveis com isso e também vai escolher métodos de avaliação que abordam, de preferência, essas habilidades cognitivas. O nosso grande desafio do momento é que várias das habilidades que nós desenvolvemos com alunos em laboratórios de biomecânica, em laboratórios de disciplina de cinesiologia, são atividades que envolvem, né, do ponto de vista do conhecimento, saber fazer, né, e mostrar como se faz. Então, a gente está falando aí de habilidades que são habilidades de demonstração e de entendimento de como aquela fundamentação teórica que a gente dá em sala de aula se aplica em determinadas competências que são pré-clínicas para cursos de fisioterapia ou pré-profissionais. E nesse momento, eu não sei como é que está para vocês, mas aqui na Faculdade de Medicina, todas as atividades de estágio supervisionado, né, que dão para nós a possibilidade de avaliar profissionalismo, interação com o paciente, os procedimentos em situação real de ensino, nós estamos com todas as nossas atividades paralisadas e seguimos, então, com as atividades teóricas e nos esforçamos, como vocês viram também muito bem a Isabel falando, em proporcionar oportunidades de ensino que têm questões procedimentais para que os nossos estudantes possam experimentar o saber fazer e o mostrar como se faz. Quando a gente fala especialmente de avaliação, o que a gente está fazendo é um método de coleta, né, de informações sobre os nossos estudantes, e eu acho que muito professor nesse momento está se sentindo inseguro, porque aquele controle das avaliações dentro de sala de aula nos foi tomado. Muitos estudantes também estão inseguros, porque eles imaginam quais são os desfechos esperados da aprendizagem deles, mas eles ainda não sabem exatamente como é que estão sendo avaliados em alguns casos. Então, é um momento delicado para todos nós, em que a gente tem que coletar e analisar informações para poder avaliar, né, algo que é relevante sobre aquilo que foi ensinado, né, aquilo que é desempenho que os alunos estão aprendendo. E a gente tem que cumprir alguns propósitos com essa avaliação. Então, muita gente se pergunta, mas precisa mesmo avaliar nesse momento? Precisa, porque ainda que a gente não consiga fazer decisões, né? A minha disciplina, por exemplo, ela não vai fechar as notas, a gente vai deixar as notas abertas até que eu possa fazer a parte prática, mas eu estou usando as minhas avaliações teóricas para ir acrescentando as notas dos alunos, para decidir o progresso deles, né, no futuro, mas também estou usando para outra função que eu gostaria muito de destacar nessa aula. Quando a gente fala de avaliação, as avaliações, elas têm propósitos diferentes, né? E aqui eu queria chamar a atenção para o fato de que, muitas vezes, a gente está muito concentrado na avaliação somativa, que é aquela avaliação que decide o progresso do estudante, o estudante passa ou não passa, e essa decisão é uma decisão individual, é o docente dentro da sua unidade de disciplina que decide se o estudante passa ou não passa naquela matéria. A gente tem poucos exemplos ainda no Brasil de instituições de ensino superior em que a decisão de progresso do estudante é feita por uma comissão, né, e o professor pode se concentrar
em avaliações que são mais formativas, são mais de fomentar o aprendizado, e é delas que eu quero falar em especial, porque agora, afastado dos alunos, acho que a nossa maior preocupação, ela é com o aprendizado, só que a gente está usando uma estratégia de avaliação que talvez não seja a melhor para fomentar o aprendizado dos estudantes, porque ela está decidindo o progresso, e a gente sabe, né, que a avaliação é a cauda que balança o cachorro. Essa é uma expressão que a gente usa muito no CDDE, que é o fato de que a forma com a qual você avalia modula as atitudes e o direcionamento de estudo dos estudantes. Então, se você está fazendo avaliações essencialmente de progresso para somar notas, os estudantes vão estudar exclusivamente aquilo que eles acham que vai cair na prova. E a gente sabe que a gente deveria criar nos nossos estudantes habilidades de long life learning, de serem estudantes para sempre, de manterem-se atualizados e de continuar estudando. Então, atividades que fomentem o aprendizado enquanto o aluno é avaliado seriam muito mais interessantes, e talvez essa seja uma excelente oportunidade para uma mudança que talvez não acontecesse nem em 30 anos, começar a acontecer agora nas nossas salas de aula virtuais. E a gente também tem um processo de avaliação, que é a diagnóstica, que são essas avaliações institucionais, as avaliações ENAD, né, que ajudam a gente a entender a instituição e os cursos como um todo, mas eu quero me concentrar na avaliação que fomenta o aprendizado. Então, eu estou convidando professores e alunos, né, porque o aluno também tem que participar desse processo, a substituir uma avaliação somativa, ou não substituir por completo, mas lembrar que as avaliações somativas, elas são avaliações de qualidade dos alunos. Então, você olha para uma plantinha e fala assim, ah, é muito mirrada, essa folhinha aqui é C-, né? E agora você olha para essa, para esse estudante, para esse desfecho do aprendizado e pensa, bem, como é que eu posso usar essa informação para aumentar a qualidade, para melhorar o meu estudante? Quero que todos se lembrem que dentro do ensino superior a gente está lidando com adultos, né? E adultos se movem muito mais por aprender coisas que para eles têm significado, criam um significado de vida, têm objetivo claro, do que estudar conteúdos que parecem desconectados ou que não fazem nenhum sentido para eles. E aí, do ponto de vista do ensino da biomecânica, as técnicas aí, por exemplo, de projetos são muito interessantes para ajudar a gente no ensino, mas a gente tem que ter estratégias de avaliação que, em algum momento, vão dar uma nota, mas que, à distância, a nossa maior preocupação, se ela é realmente saber se o aluno está estudando, a gente fazer avaliações que fomentam o aprendizado são mais interessantes. As avaliações que a gente chama, então, de avaliações formativas, elas criam reforço sobre a aprendizagem, uma vez que elas identificam pontos de melhoria, né? Ou que nos indicam quais são as deficiências que esse estudante precisa superar naquele bloco de ensino, naquele bloco de conteúdo. E uma coisa que é fundamental dentro dessa estrutura de avaliação para o aprendizado é a devolutiva, é o feedback. Então, eu sei que para nós que já estamos sobrecarregados aí, gravando aulas, aprendendo a usar ferramentas de edição de vídeo, novas plataformas de ensino, pensar em feedback, em fazer devolutivas individuais para os estudantes pode ser muito difícil, mas eu vou mostrar para vocês algumas estratégias que podem facilitar e vou lembrá-los, né? Eu não sei como é que está nas universidades individuais de vocês, mas aqui, por exemplo, a USP manteve as bolsas de monitoria, as bolsas de apoio ao ensino docente, então a gente está contando com a ajuda dos nossos estudantes de pós-graduação e os monitores para desenvolver as atividades de ensino, tudo mesmo à distância. Lembrando que o conceito de avaliação que fomenta o aprendizado, para muitos de nós ainda é um conceito em evolução, né? A gente ainda está entendendo como fazer isso. Essa avaliação, então, ela identifica o que o aluno precisa reforçar, estudar mais,
E, além do feedback do professor, é interessante que o aluno tenha, reflexivo a respeito do processo dele. Então, incluir a autoavaliação, e eu não sei quantos de vocês estão habituados a fazer autoavaliação. Alguns de nós, professores, somos cobrados em autoavaliação nos nossos progressos dentro da universidade, na carreira, ou então para processos de relatório, de andamento de projeto. E os nossos alunos, às vezes, poucas vezes têm a oportunidade de pôr no papel, parar e refletir a respeito da sua própria, do seu próprio curso, né, do seu percurso dentro desse aprendizado. E aí, a partir da combinação entre os feedbacks do professor, a reflexão do estudante, a autoavaliação, você e ele conseguem estabelecer com mais clareza planos de aperfeiçoamento, fazendo, então, com que essa estratégia vire uma estratégia que fomenta o ensino muito mais do que só dar nota para o estudante. E para nós que estamos falando, então, em termos de aprendizado procedural, né, dentro dos laboratórios, esse aqui é um estudo que mostra como, né, que feedback versus não feedback aumenta as habilidades procedimentais dos alunos de maneira significativa, e quando esse feedback é dado por mais de uma pessoa, ele é ainda melhor. E aqui o meu convite no feedback multifonte, agora que a gente está trabalhando à distância, é fomentar as estratégias de avaliação por pares também. Eu poderia falar uma hora e meia a respeito de cada uma dessas coisas, eu me sinto um pouco pressionada de falar, mas eu sei que depois vocês vão poder fazer perguntas. Então, as estratégias de avaliação formativa, para fomentar, né, o ensino dentro de sala de aula, então, imaginando dentro dos nossos conteúdos aí teóricos, vai averiguar o conhecimento do estudante, vai dar para ele concepções alternativas a respeito de, inclusive, aprimorar suas técnicas de aprendizado, e vai destacar aqueles pontos que ele precisa aprimorar. E esses dados servem tanto para você, professor, porque às vezes aquilo que ficou falho num determinado conteúdo aparece em vários estudantes, então é uma oportunidade de você também melhorar a apresentação do seu conteúdo, mas individualmente vai ajudar a remediar corrigir, né, o desempenho até o final da disciplina para que a gente atinja o máximo potencial dos nossos estudantes. Então, ela incentiva a avaliação formativa, ela incentiva a participação mais ativa do estudante dentro do processo de aprendizagem, e ela desenvolve autonomia, né? Que é uma coisa que a gente fala muito quando vai chegando no final do curso, né? Você fala assim, ah, mas esse estudante até agora não consegue decidir coisa sozinho, ou se vai fazer um plano de tratamento sozinho, ele se enrola, se embanana. Mas talvez a gente tenha que desenvolver isso desde as nossas disciplinas mais básicas, né? A ponto do estudante, quando está dentro do cenário de prática, do contexto real, ele tenha mais clareza de como organizar o raciocínio lógico dele para atuar. Eu destaquei algumas oportunidades para a gente não ficar no campo teórico, né? Então, por exemplo, durante as aulas teóricas que a gente está usando, tem uma série de estratégias que aumentam o engajamento. Então, a cada conjunto de slides e em salas de aula teórica, a gente está falando aí em torno de 20 minutos de aula expositiva, falada, dialogada, o professor falando, a gente tem uma oportunidade de fazer uma pausa e nessa pausa, por exemplo, propor um verdadeiro e falso, um quiz, um resumo, né, que os estudantes resumam em palavras-chave daquilo que foi acabado de ser dito. Essas pausas, elas aumentam o engajamento e ajudam o estudante a ir organizando o conteúdo teórico que ele acabou de ver e você também a identificar se algum conceito não foi retido pela turma como um todo. E aqui a gente tem vários aplicativos, inclusive, que fazem isso. E estratégias bobas, como falar assim, nesse momento, vocês estão me acompanhando, por favor, ergam a mão no chat. E eu estou no YouTube vendo se vocês estão erguendo a mão aqui no chat. Está todo mundo me acompanhando? Estou olhando aqui no chat. Ergue a mão no chat para mim, que eu quero saber se vocês estão acompanhando o que eu estou falando, tá? Você pode não só fazer durante a aula, mas você pode, por exemplo, propor um formulário com 4 ou 5 perguntas ao final do seu conteúdo, e a avaliação, lembrem-se, eu estou falando de avaliação, então
formativa. Então, ela tem que ter um feedback ao final. Então, você, imediatamente, os estudantes respondem e você já dá o gabarito dessas questões, já conversa com eles e pode, inclusive, destacar as melhores respostas para que outros entendam aquilo que eles... Qual é o estilo de escrita que você está esperando, por exemplo. Devolutivas em atividades como relatórios. Então, pedir relatório é muito legal, dá muito trabalho da devolutiva, mas se você não vai fazer devolutiva, talvez não seja útil para o estudante fazer relatório. É mais útil quando tem essa devolutiva. Devolutivas de prova somativa, né, de avaliação que valeu nota para decidir o progresso do estudante, é um momento riquíssimo, uma oportunidade única do estudante parar e refletir a respeito do que ele errou e identificar quais são os conceitos que ele precisa recuperar para a próxima avaliação ou para o próximo bloco de disciplinas. E como eu disse para vocês, a autoavaliação do estudante, que deve ser seguida de um feedback nosso, né? Isso dentro ou fora do contexto do portfólio do estudante. Várias faculdades usam a estratégia de portfólio. Se alguém aí faz portfólio, escreve aqui para mim no chat, né? O portfólio é essa coleção de coisas que o estudante vai fazendo. E veja, a estratégia de portfólio para nós que estamos à distância pode ser muito interessante, porque a gente fala assim, será que esse estudante pesquisou? Será que ele leu? Será que ele fez não sei o quê? E o Moodle mesmo, ele tem um portfólio que o estudante pode ir lá colocando as coisas, né? E a gente também tem um negócio que chama logbook. Ele é menos conhecido, mas o logbook, ele tem, por exemplo, uma série de atividades que o estudante tem que cumprir na disciplina. Ele tem lá anotado quais e quantas vezes ele tem que fazer aquilo. E conforme ele vai fazendo um tique e você vai acompanhando. E aí ele tem também a autonomia de decidir quando vai fazer e o que vai fazer. E daqui para frente, alguns dos meus slides, eles também são ideias de como organizar isso. Para quem é professor, eu gostaria de levantar essa pergunta, né? Como é que está a devolutiva das suas provas teóricas? Se você apenas identifica a fraqueza da resposta com um certo e errado e não oferece nenhuma correção imediata ou no papel para o seu aluno, ou nesse momento online, né? Se você coloca lá o certo e errado e diz algum elemento que está ausente, ou ainda se você coloca certo e errado e descreve assim, olha... Aqui tem isso que está faltando e você precisa, no futuro, consultar determinada parte do Newman, porque ficou faltando esse conceito de biomecânica. Isso aqui é o que a gente chama rúbrica, é uma estrutura de categoria que você pode usar para dar a sua avaliação. Isso pode estar numa avaliação formativa, mas pode estar também na somativa, tá? O Moodle mesmo permite fazer correções usando rúbricas. E esse aqui é um estudo que mostrou que a imensa maioria dos professores fazem certo e errado na prova, não dão nenhuma correção para os estudantes e perdem uma oportunidade excelente de destacar para eles aonde que tem pontos de aprimoramento. Quando eu lecionei em Vitória, na Salesiana, a gente tinha que oferecer para o estudante uma estratégia que se chama reensino. Ele tinha direito a levar a prova para casa, preencher as questões todas novamente e devolver isso como uma forma de remediação para a nota. E era muito interessante, isso cria no estudante uma segunda oportunidade de aprendizado muito importante. Esse aqui é um quiz comentado, então como oferecer feedback imediato, né? Então o estudante clica aqui, e ele diz que esse é um pé torto congênito, e ele, na verdade, é um pé cavo. Então, aqui eu coloco para ele, olha, essa alternativa está incorreta. Verifique o hiperlink pé torto congênito. E quando ele entra aqui, tem um pequeno texto explicando o que é um pé torto congênito. Então, eu não só moderei o erro, como ainda dei uma oportunidade nova de aprendizado. E aqui para uma alternativa em que ele acertou, né? Ah, realmente o cotovelo é valgo, e aí eu falo, olha, observa o ângulo de carregamento, né? Aí falo da questão dos ligamentos, então eu aproveito essa oportunidade para adicionar mais conteúdo no estudante,
Então, ele está fazendo uma avaliação que não vale nota, de avaliação postural, que eu não posso oferecer agora em sala de aula, e eu ainda estou adicionando conteúdo para os meus alunos. Uma alternativa final que eu usava muito em sala de aula, que é o cartão de saída, né? Ao encerrar a minha aula teórica, os meus estudantes me deixavam um papelzinho, que normalmente era um pedacinho do caderno deles, escrito o que eles entendiam daquele conteúdo até a aula, e agora o que eles tinham entendido e qual era a última dúvida deles a respeito do conteúdo. A gente não tem isso agora, mas o que eu tenho acrescentado ao final das aulas é a oportunidade deles fazerem e deixarem as perguntas num chat. Eu tanto tenho um chat dentro da estrutura do eDisciplinas, que é Moodle, como eu tenho um grupo de Facebook, como eles podem me acessar no e-mail de maneira blindada, né? E aí, a outra coisa é a autoavaliação. Existem vários formatos de autoavaliação, inclusive em checklist, mas às vezes pode ser só isso, olha. Eu vou, inclusive, convidar vocês nesse momento para fazer uma reflexão geral e pessoal a respeito da sua participação nesse evento. Você estava concentrado? Você ficou consultando o seu WhatsApp? Ficou prestando atenção no que eu, o professor Felipe e o Emanuel ficamos escrevendo no chat? Ou você estava prestando atenção na aula? Quando você quis emitir uma opinião, você escreveu no chat ou você deixou de fazer uma pergunta e não usou a sua voz quando você podia? Então, essas coisas a gente pode pedir para que o estudante reflita, inclusive em termos de aprimoramento pessoal, soft skills, que, de novo, são coisas que a gente talvez levasse 30 anos para melhorar e agora a gente pode se esforçar nisso. E, por fim, eu quero convidar os professores a passar pelo procedimento de avaliação formativa, né? Ao terminar as suas disciplinas, você ou os seus módulos, né, de conteúdo, vocês perguntam para os alunos o que eles acharam do seu desempenho dentro dessa disciplina? Então, a gente usa muito aqui no CDDE esse questionário, chama Que Bom, Que Pena, Que Tal. Então, os estudantes preenchem para a gente livremente, né, os pontos fortes, que bom, o que teve de bom nessa oportunidade de ensino. Que pena, né, aquilo que eles acharam que era ponto fraco, mas principalmente o que tal, as sugestões de melhoria. É uma oportunidade da gente fazer uma avaliação para nós, que nos reforça aquilo que a gente desempenhou bem, porque às vezes vem muita crítica dos estudantes, né, e a gente acaba eliminando coisas que eram boas na disciplina para tentar atender aos pontos fracos. Então, é importante que os alunos destaquem para os professores aquilo que eles fazem melhor para que a gente insista e continue fazendo. E o que tal é, bem, além de reclamar, qual é a sua sugestão para a gente consertar esse negócio, né? E isso aqui também eu sempre faço com uma devolutiva depois. É incrível o poder que tem de aproximação entre professor e aluno quando o professor escuta o que o aluno tem para dizer como ponto fraco e ele faz uma pequena melhoria ou ele simplesmente justifica por que ele não pode modificar aquilo, e isso cria um vínculo muito forte, e a gente sabe que vínculos são muito importantes para o ensino, como o professor Roel falou. Eu quero só rapidamente agradecer ao meu grupo de trabalho, o CDDE. Nossos líderes são o professor Valdes, professor Troncon, mas somos todos esse conjunto, todos esses poucos professores, e nós trabalhamos aí na capacitação dos nossos professores, mas a gente também tem a nossa página. Aqui vocês vão encontrar o professor Fábio Carmona, preparou vídeos curtos com as principais ferramentas do Moodle. Quem quiser ir usar Moodle pode entrar e conhecer a página. As nossas oficinas todas estão aqui também. E eu vou deixar, por fim, os meus contatos e o convite aí para que vocês me mandem seus comentários. Por favor, que bom, que pena, que tal para mim. Muito obrigada. Obrigada, Ana Maria. É sempre uma honra ouvi-la, né? Aprendo muito. Pessoal, em virtude do adiantado da hora, aqueles que tiverem perguntas, né? Então, antes de eu encerrar aqui a nossa primeira mesa, né? Que daqui a 5 minutos teremos a próxima. Então, quem tiver perguntas, sugiro que se inscreva, né? Na próxima live que teremos, que é ensino pós-pandemia,
Daqui a 5 minutinhos está começando, tá certo? Mas gostaria de cumprimentar o professor Sérgio, o professor Milton Zaro, o professor Mochizuki, que eu vi ali no, né, no nosso chat, e dar parabéns novamente à Ana Maria. Muito obrigado, agradeço a todos aí pela participação, foi ótimo, e continue com a gente, daqui a 5 minutinhos entramos com o nosso próximo conteúdo, tá certo? Até mais.